Morre? Eu morri. Aí, baixinho. Já tá morrendo. Muito morto. Caraca, isso aqui é uma 12. Esses coreanos. Boa, Hiro. Você vai com ele? Beleza, eu vou com. Coisa aqui então. Você joga o seu, eu jogo o meu. Demorou. Demorou? Esse papinho aí. Seus danadinhos. Que horas vai ser Oh, o final da live? 5 tá para daqui a funcionando, pouco, Vini. mano. Precisamos encontrar. Abriu aí? No coisa de. Se eu entrar e não tiver, você vai tomar banho, hein? O meu tá funcionando. Oh, gaguejou! Gaguejou! Gaguejou a menina, hein? Nossa, dá pra mudar a cor da mira. Agora não dá, mano. Na próxima. Ah, que viado, mano. Virar homem. Deixa. O seu drone achou uma bomba. Minha crise verbal, mano. Dez segundos pra inserção. Não, caralho. 5 segundos pra inserção. Vamos ver. Vamos dar uma jogadinha. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Nossa, é 12 mesmo. Você deve recuperar. Nossa, agora tem, ó. Tem um server asiático agora. Ó no cu dos asiáticos. Que isso, cara. É por isso mesmo que eu mandei um pau no cu. Cara. Não, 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 Danilo, não, Danilo! Peraí, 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 velho. Não, não, não é isso que eu queria fazer. É esse mesmo, é esse mesmo, é esse mesmo. Não, eu errei. Ah, burro pra caralho. Que nem fio. Vai, Hiro, põe aqui rápido. Põe aqui rápido. Aqui, não, não é que nem fio isso não, cara. Aí, aí, tô. Drone pronto. Bigode matou? Fica cego, né, Jota? Nossa, de cara já caiu no novo tema, bicho. É a Kamachi. O nome da cidade é Kamachi. Vai, Hiro! Que isso, destruído. Foda. Inimigo restante. Ai! Sai daí, Hiro! Sai daí, sai daí, sai daí! No banheiro, no banheiro. Calma aí, vou ter que recarregar. Meia hora. Queria matar sim, né? Jogou demais, jogou demais. Falou, Fabrício. Vamos do que agora? Vamos do que agora, Hiro? Vou com ela. Vou de mira no buraco no meu toba. Esse jogo aqui, sei lá quanto deve estar, cara, mas não compensa você pagar o preço que ele tá, não. Espera a promoção, 25 conto é o preço justo. É, verdade. É verdade. Acho que 50 conto, acho que. Ah, não sei, velho. Pra brincar, coisa nova, assim. Pub, eu acho, talvez, mano. 50 conto. Mas 100 conto nessa merda desse lixo, desse boss de jogo. Mantenha a área e as bombas protegidas. Fala isso, cara. A gente já divertiu bastante com esse jogo. Ah, é, isso é verdade. Pior que a gente gostava na época que era mais bosta, né, mano? Que era cheio de hack o bagulho. Mas quem tá de 12? Eu. Tá 11 por arco, hein? Deixa eu jogar. Vou fazer, calma, relaxa. Tem que jogar lá na B, mano.
Não é onde eu tô aqui não, mano. 10 segundos. Sai daí, Danilo. Sai daí, Danilo. Inimigos ainda têm de localizar uma bomba. É o personagem falando. Foi o bigode, mano. Ô, fica lá na Altamira lá, mano. Altamira é God, pô. Fiz Altamira lá. Ah, o Lip já vai levar todo mundo, pô. Uma bomba foi localizada. Recarregando. Morreu onde, Danilo? Tá na janelinha. Ele matou eu pela persiana, mano. Repondo munição. Tá no banheiro aí, janela banheiro, janela banheiro. Fazendo rapel. Onde que quebrou isso, mano? Ah, nem sei onde eu tô, velho. Na entrada aqui no hall principal, não foi? Será que foi o meu? Buraco na escada aqui? Banheiro, ela sabia. Recarregando! O outro tá banheiro, banheiro. Caralho, que reflexo, mano. Tô com um reflexo bom. O outro tava banheiro, janela banheiro. Não tá mais janela banheiro. Tá sim, tá no banheiro, tá no banheiro. Repondo carregadores. Ah, o cara vazou. Tá aqui, ó. Tá no corredor, pega aí. Boa, Rio. Tava com medo, tchau. Não tinha. Mano, chegou ao ponto que eu tô zoando no chat, velho. Que isso, para, mano. Ô, Rio, bora botar. Você bota o seu, eu boto o meu? Bora. Mas tem que ter um buraco grande, cara. Ele não é que nem fuse. Mas o meu é grande, relaxa, velho. Dá pra meter sim. Eu tenho que fazer um buraco grande, cara, senão não entra. Se fuder, Murilo. Murilo, vira meu sub aí, mano. 2,50, seu bosta. Você precisa utilizar seu drone. Isso aí, galera. Todo mundo hashtag Murilo vira sub. Caralho, mano. Nos Estados Unidos o cara baixou torrent na casa do Danilo lá. Tomou ban na internet 15 dias, velho. Caralho. Por que não? Não, lá não pode nada, velho. E os caras fiscalizam esse bagulho aí, mano. Fique alerta, seu Danilo. Tem capa, hein? Tem capa, hein? Mas paga a multa? Não, eles... Não sei, velho. Cortaram a mente dele por 15 dias. No Japão, paga a multa. Paga a multa e corta não, a internet ou só paga a multa? E é caro a multa. Terceira vez. Inserção em 10 segundos. Se no Brasil tivesse isso, é mais um motivo pros caras roubar mais nós. Tá maluco. 5 segundos pra inserção. É bagulho da pirataria? Quer dizer, tipo... É. É, pô, torrent você baixar com o pirata, pô. Ah, vai lá na frente, galera, que não tá afim de tomar. Não, esses caras são ruins, não faz não, mano. Aquela parada, hein, Vinho? Que parada, vambora. Bota em uma janela aqui, eu boto em outra, vem. Tá aberta a janela? Então, não, não tá só aberto, funciona aberta, cara. Ele é que nem tete. Não funciona não, mano. Quer que eu quebre? Ó, abriram aqui. Não, mano, tem nada a ver, velho. Acho que tem nada a ver. Ah, põe essa porra aí, vai logo, japonês, caralho. Vai acabar o jogo já, mano. Vem do outro lado aqui, ó. Jogando uma granada flash.
Ah, cara. Vê se você consegue entrar aí, Danilo. Conseguiu? Consegui. Ué, por que eu não consigo? Tem alguém no banheiro? Tá com castle. Não, alguém entrou no banheiro? Ai, cara, tá na escada aí, Danilo. Nossa, tá com desativado. Tá na escada. Escada. Isso. Mira aí. Aqui na minha frente, a bosta! O Capcan. Não! Ô, doido! Tá fumando maconha, caralho? O Capcan tava na bomba A. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Tá fumando muito, hein, tio? Pega leve aí da próxima.